Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Datena da confirma a candidatura ao Senado. Após ensaiar de disputar o cargo de prefeito de São Paulo em 2016, o apresentador José Luiz Datena da confirmou que será candidato ao Senado pelo Deno Pleito deste ano. A expectativa é que a candidatura seja formalizada em evento no Hotel Intercontinental. Na região central de São Paulo, na quinta-feira, a Bandeirantes não se pronunciou e disse que a decisão da candidatura é uma questão pessoal do apresentador. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.